Putos do aço! Bem, vamos lá para mais um vídeo aqui a bordo do meu Evolution com ar-condicionado, que se vai aqui que é uma maravilha. Carro do aço é fixe, mas com ar-condicionado é muito melhor. Bem, vamos lá para mais um Road Talk. Se vocês estão atentos, viram que eu voltei com este tema, um tema que eu tinha parado já há bastante tempo, e das duas uma, ou o comentário do vídeo, neste caso neste, eu abordo no vídeo seguinte, um comentário bacana, um tema bacana, abordo no vídeo seguinte, ou vocês passam pelo meu Instagram, Yuri Francês, que por norma eu faço uma historiezinha com uma caixinha de perguntas, pá, e o tema mais porreiro, a pergunta mais porreira, ou que, pá, que seja mais interesse, ou que seja mais picante, é o que eu abordo num vídeo seguinte, num dia seguinte, num tema seguinte, ok? O tema é este, o Road Talk, mas depois é o vídeo seguinte. Portanto, podem deixar já aí o vosso comentário, o que é que querem que eu aborde no próximo Road Talk. Ora, e o comentário que eu vou abordar aqui, ou o tema, é o seguinte. Um seguidor, aliás, até mais que um, mas vou frisar um, mandou-me na caixinha de mensagens do Instagram a dizer: "Bom, Yuri, podias abordar o tema que todos os youtubers de carros têm um super carro e tu não." Bem, esta é uma pergunta, um tema claramente para me picar, ou para me reliar, ou para me inferiorizar, ou rebaixar. Não conseguiu, não conseguiu, mas pronto, vou abordar esse tema em vídeo. Temos aqui vários pontos para esse tema. Primeiro, não sei a idade deles todos, mas a maior parte dos youtubers de carros têm menos 10 ou menos 15 anos que eu. Portanto, logo aí as mentalidades são diferentes, as prioridades são diferentes, as despesas são diferentes, logo aí a gente não pode comparar. Vocês não podem comparar eu com 40 anos a um puto charila de 20, 25 que mora na casa dos pais. Outro ponto, e pegando aí na casa dos pais, malta, eu não moro na casa dos meus pais, ok? Eu tenho a minha casa própria, tenho filha, tenho despesas, tenho escola, creche, infantários, pá, whatever. A gente, quando está na casa dos pais, tudo isso é à conta deles. Luz, televisão, internet, comida, bebida, jantares, etc. A gente só, o dinheiro que ganha é para ir para a borga, para gastar em carros e para meter gota. Eu já fui assim, agora não dá, ok? Portanto, eu se vivesse na casa dos meus pais, eu acho que não tinha um super carro. Eu acho que tinha dois ou três, maneira de dizer. Portanto, aí também não podemos comparar. Eu não moro, pá, muitos desses, não estou agora, não vou comentar agora para picar, ou para arreliar, ou para ofender, ou para melindrar, mas malta, eu não moro na casa dos meus pais, não moro num quarto, não moro num sótão, não moro numa cave, não moro numa garagem, nada, eu tenho a minha casa própria, comprei a minha casa, aliás, é a minha segunda casa. Eu podia ter feito o investimento desta minha segunda casa num carro, e ficava na minha outra casa. Malta, eu tenho uma casa, que eu saí daquela casa que vocês me conheceram quando eu lancei o canal YouTube, eu saí dessa casa mas não a vendi, eu tenho ainda essa casa e tenho esta casa. Esta minha casa, ok, eu não a comprei por este valor, mas a avaliação dela é de 500 mil euros, pá, se calhar eu conseguia comprar um carrinho jeitoso com esse dinheiro. Mas preferi ter uma casa com condições para ter uns quantos carros, condições para ter visitas, condições para ter malta lá de férias no verão, pá, foi a minha opção. Poderia ter escolhido, pá, ficava na outra casa, que também já era bem fixe, e comprava um super carro. Para mim não faz sentido, para mim não faz sentido nem viver num quarto na casa dos meus pais, nem num sótão, nem numa casa, nem numa garagem, muito menos viver numa casa que é tipo metade do valor do meu carro. Quer dizer, a malta tem um carro de 300 mil euros e depois vive numa casa de 50 ou 60. Não quer dizer que para eles não faça sentido. Para mim, não faz sentido. Eu prefiro ter uma casa, neste meu caso, 350, 400 mil, 450, e ter uns carritos mais humildes e ter uma boa casa. Para mim, ok? Se calhar se eu tivesse a idade deles, e vivesse nas condições deles, pá, não, porque eu sempre pensei muito no futuro. Mesmo quando eu tinha a idade deles, sempre preferi ter carros mais baratos, em que os pagasse logo, do que fazer um crédito e ficar a pagar. Eu sempre tive a mentalidade de pensar no futuro, ok? Nunca tive aquela cena de quando tenho a quanto gasto, eu sempre pensei no futuro, porque pá, a minha condição familiar não era fácil, eu não vim de pais
cheios da guita, então era tudo muito contado. Eu cresci a ouvir o meu pai dar marteladas no Renault 5 num motor de arranque para ele trabalhar para ir para o trabalho. Não cresci ao meu pai a levar-me à escola de classe E ou classe C. Vão perceber? Há aqui uma diferença. E se formos a ver bem as coisas, ok, Yuri, mas tu já tens a casa, e agora? Porquê é que não tens um super carro? Malta, o dinheiro não estica, mas eu ainda assim poderia ter. Vamos lá a contas assim redondas. Por exemplo, este carro que eu estou aqui a conduzir, o Evolution, não se arranja nenhum no LX à venda a menos de 60 mil euros. Muito dificilmente se arranja um Evo a menos de 60 mil euros, mas vá lá, vamos tirar 10 mil, vamos pôr 50. Este carro, 50 mil euros, se eu o vendesse. Uma RS4 igual à minha, nacional, com 140 mil quilómetros, branca, toda arranjadinha, também não se arranja por menos 60 mil euros. Vá, vamos tirar 10, vamos pôr 50. Dois carros, temos aqui 100 mil euros. Com 100 mil euros, se calhar eu já comprava um bom carro, mas que eu quisesse um bocadinho mais. 100 mil euros, vá que eu tenha 50 mil ou 100 mil euros juntos, com 200 mil euros já se comprava um super carro bacana. Se calhar já se comprava aqui perto de um Huracan, ali um Galardo, ok. Imaginando que eu não tenho esse dinheiro, mas faço um créditozinho. Pá, tenho estes dois carros, tenho estes dois carros de 100 pausitos, faço um crédito de 40 ou 50 e comprar um carro aí de 150 mil. Ficar a pagar um bochechezinho por mês e comprar um carrinho assim com 50 mil a crédito. Pá, se calhar com 150 mil já compro um Modena, um Galardzinho dos primeiros. Pá, dá. Ou mesmo que eu não queira fazer créditos, vendia este Evo 50, a carrinha a 50, vendia o meu G40 a 5, pá, mais outro carrinho assim, pá, fazia ali 130, 140 mil euros a vender a minha cangalhada toda e a ficar só com um carro. Também dava. Por isso, o que eu vos quero dizer é, a gente tem que estabelecer metas e prioridades. A minha prioridade, inicialmente, foi uma boa casa para a minha família, para os meus amigos, para a gente dar grandes borgas de fim de semana. Check, já comprei. A minha segunda prioridade, em termos, estou a falar prioridades, em termos de canal e conteúdo YouTube, foi ter uns quantos carros para ter conteúdo bacana, conteúdo diversificado. Tivemos o conteúdo do G40, 1300 compressor, tivemos os PSAs, 1600 atmosférico, tivemos um Honda, um VTEC que faz rotação no modelo solo e tivemos no meu EG9, tivemos um Evo, um achado, um Barn Find, um 4x4, um carro de rally, tivemos a carrinha, uma carrinha perdida lá na Lourinhã, uma carrinha que faz 300 km/h, também é um conteúdo que estamos a fazer. Tem sempre tá, o XSI, o outro G40, tem estado sempre a aparecer charutos, que é os carros que eu tenho que comprar para ter conteúdo. Eu não posso derreter agora tudo num carro e depois fico só com esse conteúdo, e quando esse conteúdo acabar, berrou o canal, não tenho mais nada para fazer, mas tenho um super carro. Pá, e também, eu estou a usar grande parte do dinheiro que faço no YouTube para melhorias pessoais, investimentos pessoais, invisto em criptomoedas, invisto em mercados financeiros, invisto em ações, invisto em ETFs, para, pode correr bem, pode correr mal, pode, mas é dinheiro que eu, pronto, pá, não vou precisar, se berrar, berrou, mas tenho uma base tranquila de investimento para o futuro da minha filha, para o futuro da minha casa, de uma outra casa que eu queira comprar, ok? Faça algum investimento. A malta, se calhar mais jovem, não estou a dizer que não fazem, estou a dizer que podem pensar, bem, torrar aqui, andar aqui num grande canhão, é que se lixe o futuro. Pá, eu penso um bocado mais no futuro, lá está, porque tenho uma filha, quero-lhe dar boas condições, quero que ela, de hoje para amanhã, procure um trabalho com calma, não ande aí a ser explorada trabalhos, porque o pai está aqui para suportar o que for preciso, comprar-lhe um carro, comprar-lhe uma casa, ou ajudar a pagar, se não tiver hipótese de comprar, ok? Temos aqui uma mentalidade diferente, ok? Tem um super carro, mas moram na casa dos pais. Tem um super carro, mas tem uma casa que vale metade do preço e se tiverem visitas lá, dormem no hall de entrada. Para mim, repito, para mim não faz sentido. Faz mais sentido da forma como eu estou. E calma, eu não tirei... Ah, mas olha, tiraste a ideia de ter um super carro. Não, eu quero ter um super carro. Não para dizer que tenho um super carro e que finalmente consegui, mas porque eu gosto. Eu gostava de ter o prazer de um dia descer as escadas da minha casa, ir à garagem, em vez de ter um Evo, ter lá um Lamborghini, ter lá um Ferrari. Agora não posso, mas quem sabe um dia vou poder. Sempre assim. Eu tenho 40 anos, espero não morrer tão cedo, e tudo com calminha,
vou lá chegar. Se Deus quiser, vou lá chegar. Conto com o vosso apoio para comentarem, para partilharem. Deixem-me aí o que é que querem que eu aborde no próximo Road Talk, mas em tom de picanço, todos os youtubers têm um supercarro, mentes tu? Não, não tenho. Mas tenho uma casa do caralho, tenho 10 carros, top, aí sou feliz assim. E todas as contas estão pagas, os carros estão todos pagos, não tenho crédito nenhum. Foi a minha opção. Se é correta, não sei. Se é errada, não sei. Foi a minha. Cada um tem a sua. Vá, sem mais conversa, deixem nos comentários um tema que queiram que eu aborde para o próximo Road Talk, seja o que for, da sociedade, pessoal, do YouTube, do que quer que seja. Vamos a isso? Fiquem bem? Um grande abraço, putos! E um grande gás!